Olha, um espaço de convivência e aprendizagem para 145 crianças foi inaugurado hoje na comunidade do Caranguejo, que fica ali na Ilha do Retiro. Essa ação faz parte de um programa da Prefeitura do Recife, que também inclui a reforma de 50 moradias na localidade. Veja aqui. Adriana é estagiária desse espaço de convivência que fica na comunidade de Caranguejo. Ela ajuda a cuidar das 145 crianças de 6 meses a 6 anos que são atendidas de segunda a sexta. A moradora da comunidade tem o privilégio de trabalhar onde a filha Laura Beatriz, de 2 anos, está matriculada. Raramente a gente encontra um serviço que possa ficar com a criança, né? E aqui não, aqui foi uma proposta muito boa que a gente conseguiu para ficar cuidando tanto das nossas filhas como trabalhar aqui dentro. Adorei esse espaço. O espaço foi inaugurado hoje, com a presença do prefeito Geraldo Júlio. É uma das ações do programa Chegando Junto. É um espaço voltado para a primeira infância. Crianças de 6 meses a 6 anos ficam aqui. As que estão em escola matriculada regularmente, elas ficam no contraturno. As que não estão em idade escolar ficam aqui o dia todo, das 8 da manhã às 4 da tarde. Então elas convivem, elas brincam, elas contam história, elas cantam, elas plantam. São atividades lúdicas num espaço de convivência voltado para elas. Aqui, 30 moradoras foram convocadas para colaborar com a recreação e aprendizagem dos pequenos. Elas foram capacitadas no curso de brinquedista. A gente tem as mães que agora podem sair para trabalhar, sabendo que as crianças ficam aqui, sendo bem cuidadas, estimuladas aí o seu desenvolvimento, bem alimentadas, né? Parte dessas mães trabalham aqui mesmo, cuidando das próprias crianças, né? E os pais também podem sair para trabalhar tranquilos, sabendo que as crianças estão aqui bem cuidadas. São 136 famílias beneficiadas, então ação integrada. Geraldo Júlio também foi até essa casa, que fica na terceira travessa Campo Tabaiares, para acompanhar o andamento de uma reforma que está sendo feita. Ao todo, 50 residências da comunidade serão reformadas, dentro do programa Parceria na Sua Casa. A prefeitura entra com a doação de até R$ 5.000 em material de construção e os moradores de baixa renda contratam a mão de obra. É a recuperação das casas que estão em situação muito vulnerável. A revitalização do banheiro. Uma das casas, por exemplo, está sendo feita uma pessoa com deficiência, então o banheiro está sendo feito de maneira adaptada, o piso, recuperação das paredes, colocando a casa em boas condições novamente. A crise está muito grande, o desemprego está muito grande, as pessoas estão sem renda e o Chegando Junto é a assistência social e a geração de renda também para a população da nossa cidade. Rosineide, que mora com o pai de 90 anos, disse que a casa precisava ser reformada. A renda para os dois é de um salário mínimo e com esse dinheiro ela não teria condições de reformar a residência. Estava sem condições no momento de fazer a reforma. Estava precisando de reboco, instalação, encanação, porque a instalação já era antiga, estava correndo risco de pegar fogo, dar curto-circuito.